Olá, está começando mais um Conectando aqui na Ubra TV. E de cara, vamos conferir os lançamentos. E foi divulgado o novo trailer do game Mafia 3. E o jogo será lançado dia 7 de outubro para PC, Play 4 e Xbox One. O novo game se passa no ano de 1968 e acompanha Lincoln Clay, que é órfão e veterano de guerra. Por ser órfão, passou anos procurando por sua família, até que se alistou para a Guerra do Vietnã. Em seu retorno, ele acaba se unindo com o grupo Black Mob e continua a sua busca, mas em um conflito com a máfia, ele acaba perdendo seus amigos. E ele considerava os caras parte da família. E agora, ele quer vingança. Te liga no trailer de Mafia 3. All I really want is for everything to go back the way that it was before that night. So those the men you're gonna kill. This city survived the War of 1812, the Civil War, and God knows how many hurricanes. But when Lincoln Clay went after the mob, he inflicted more damage than all the wars and hurricanes combined. Otherwise, kill him. But let that be the end of it. That's not enough. It's enough if you say it's enough. This isn't about bringing them back. Or even exacting some street justice. It's about making that bastard feel what it's like to lose everything. Welcome home, son. Watch as I take it all away from him. How do I find Alvarez? How? We wouldn't be in this fucking mess if you'd done what you were supposed to do. This is a one-way road. Once you start down it, there ain't no turning back. You are who you are. No point in arguing with yourself about it. The only one who could ever move me was the son of a preacher man. E depois desses lançamentos, claro, tá na hora do nosso quadro Opinião. Unravel se indica com a imagem de uma senhora idosa subindo as escadas e deixando cair um novelo de lã. A partir desse objeto, se forma a criatura misteriosa que você vai controlar durante toda a aventura. As diferentes fases do game são acessadas através do que parece ser a sala da idosa, que contém alguns elementos interativos através dos quais você pode começar a se acostumar com as mecânicas básicas. Além de balançar entre diferentes pontos, tal como o Homem-Aranha, o personagem pode criar pequenas plataformas amarrando dois pontos diferentes do cenário e arrastar alguns itens específicos. Os movimentos básicos do herói são usados para navegar por ambientes como pântanos, praias e montanhas. Esses locais são pontuados com figuras de luz representando pessoas reais, que se desfazem e são incorporadas ao protagonista conforme ele passa por determinados locais. Independente da fase, seu objetivo sempre é pegar uma nova peça de lã encontrada no final do trajeto para retornar à área central. O principal diferencial é o fato de seu personagem ser formado por novelos de lã e ir desenrolando lentamente conforme você progride, o que limita um pouco sua área de exploração. Porém, esse elemento de diferenciação é usado de forma um tanto limitada. Somente em um labirinto você sente que era realmente importante prestar atenção na rota que estava seguindo de forma a evitar que o personagem chegasse a seu limite. Também não ajuda o fato de que essa restrição parece ter sido implementada de forma arbitrária e nunca é possível saber exatamente o quanto o personagem pode se afastar de um dos pontos em que se recarrega.
momentos em que Unravel brilha são os mais contemplativos, que geralmente ocorre quando o personagem se depara com alguma visão bonita ou assustadora. Também devemos destacar a maneira como os desenvolvedores representam a água e vários dos animais com os quais o protagonista interage, geralmente fugindo durante a sua aventura. Os efeitos de iluminação também merecem destaque, especialmente em áreas subterrâneas, nas quais pequenas fissuras deixam o sol entrar e permitem ver o que é preciso fazer. A trilha sonora também chama a atenção, oferecendo faixas instrumentais que combinam com o jogo e transmitem um clima de tranquilidade ao jogador. Os efeitos sonoros surgem de forma discreta, sendo a música de fundo o elemento mais notável nesse sentido, especialmente quando ela muda de forma dinâmica, dependendo da situação em que você se encontra. Mesmo não considerando Unravel uma experiência memorável, o jogo de plataforma é agradável, contando com um preço de lançamento relativamente acessível e altos valores de produção. Se você tem algum game que curtiu ou não curtiu, manda pra gente através da nossa fanpage. Pode ser através de vídeo, áudio e até texto. Só não deixa de participar. E agora nós vamos para o intervalo, mas na volta tem mais Conectando. Não saia daí! Voltamos com o nosso programa Conectando e agora, claro, está na hora dos nossos clássicos. E o nosso assunto hoje é sobre Pac-Man, o mascote amarelo da Namco. Ele foi um dos maiores marcos da história dos videogames nos anos 80. O criador do Pac-Man, Toru, disse que a inspiração para criar esse personagem veio de um dia em que ele estava com fome e resolveu comer uma pizza inteira sozinho. Uma pizza? Sim, uma pizza! Ao retirar a primeira parte da pizza, a forma que restava era do Pac-Man como conhecemos. E a esposa de Pac-Man, hoje parte da franquia, inicialmente começou como uma cópia ilegal, utilizando basicamente os mesmos conceitos de Pac-Man, mas com mapas diferentes. Porém, como a Namco não havia produzido ainda uma sequência para Pac-Man, ela comprou e editou o jogo para relançá-lo como Miss Pac-Man, aproveitando o sucesso com o público feminino. Pac-Man não tem um final propriamente dito. Cada vez que você acabava uma fase, começava de novo, porém mais difícil. Mas a programação de Pac-Man não foi capaz de acompanhar os melhores jogadores, que conseguem vencer mais de 255 fases em sequência. Quando isso ocorre, no nível 256, acontece um erro e fica impossível continuar o jogo. A primeira pessoa a realizar uma partida perfeita foi Billy Mitchell, dos Estados Unidos, que atingiu o placar de 3.333.360 pontos. Sem dúvida, Pac-Man deixou a sua marca na história dos games. E deixando de lado essa parte dos games, agora nós vamos conferir o quadro Giro no Mundo dos Animes. E hoje nós vamos falar de Naruto. Go!
mangá conta a história de um jovem ninja chamado Naruto que tenta ser reconhecido e tem o sonho de ser um Hokage, o líder máximo e mais poderoso de sua vila. A série é baseada em um one-shot de Kishimoto, publicado na edição de agosto de 1997. Mais tarde, o mangá foi adaptado para anime. Estreou no Japão pela TV Tóquio e outras emissoras em 3 de outubro de 2002. A primeira fase teve 220 episódios, enquanto a segunda fase, chamada de Naruto Shippuden, estreou dia 15 de fevereiro de 2007. Além da série de TV, o estúdio Pierrot desenvolveu 10 filmes e vários OVAs. Outros produtos, como cards colecionáveis e videogames, também foram desenvolvidos por diversas empresas. A Panini Comics é responsável pela publicação do mangá no Brasil desde maio de 2007. O anime estreou em janeiro de 2007 na Cartoon Network e em julho do mesmo ano no SBT. A Netflix brasileira transmite 156 episódios da primeira fase do anime e 53 episódios da segunda fase em seu serviço de streaming, ambas tendo opções de idioma em português, espanhol e japonês. A Claro Vídeo, outro serviço de streaming, exibe a mesma quantidade de episódios de Naruto Shippuden e os 220 episódios da primeira fase. Porém, as duas séries não possuem a opção de áudio em japonês. Espera um pouco aí, nós somos 3 e são só 2 guizos. Porque assim, pelo menos um de vocês acabará no poste, eliminado por falhar na missão. Além do mangá ser vendido em 35 países fora da sua pátria, em setembro de 2014 teve mais de 200 milhões de cópias impressas, sendo mais de 130 milhões de cópias vendidas no Japão e cerca de 70 milhões no resto do mundo, tornando-se a terceira série de mangá mais vendida da história. Naruto tem um grande número de personagens que se assimilam, sobretudo por serem ninjas. No início, eles estudam na Academia Ninja e depois são divididos em equipes com 3 genins e conferidos a um sensei experiente, na maioria das vezes, um jonin. Essas equipes se intercalam sucessivamente para ocorrer uma interação entre os personagens, os quais são escolhidos para missões de acordo com seus desempenhos e suas capacidades. Estão dispensados. Ah, amanhã é melhor não tomarem café, ou vão vomitar. O time 7 torna-se gradualmente a base social de Naruto, que pouco a pouco começa a se familiarizar com Sakura e Sasuke, assim como com seu sensei Kakashi, que entra para o grupo de protagonistas da série. Ele não é um ninja como os outros. É de um nível diferente. Se ele é nosso oponente, precisarei disso. Isso vai ser perigoso. No mundo de Naruto, os países operam como órgãos políticos separados, governados por senhores feudais. E dentro desses países estão as vilas ocultas, que servem de moradia para os ninjas. Uma vila mantém a economia de sua nação, formando jovens ninjas desde cedo para que realizem missões em outros países e tenham lucros a partir delas. Um ninja de aldeia também serve como força militar para o seu país de origem. Na história, existem 5 diferentes países: o país do fogo, o país do vento, o país do trovão, o país da água e o país da terra, que são conhecidos como 5 grandes países ninjas. Essas são as nações mais poderosas do mundo de Naruto. Você disse pra gente não tomar o café da manhã. Como eu posso lutar se eu tô morrendo de fome? Café da manhã? Eu nem jantei ontem à noite. Ai, foi uma péssima ideia começar uma dieta. E este foi o nosso especial sobre o Naruto. E acabou mais um bloco, mas na volta do intervalo tem mais.
voltamos com o nosso Conectando. E agora está na hora do quadro De Volta para o Passado. Quem aí já viu o Besouro Verde? Eu. Mas eu não tô falando do filme de 2011 com a Cameron Diaz. What do we call it? The Green Hornet. I'm Lenore Case. I'm a new secretary. Perfect. I want the head of the Green Hornet. I don't want it tonight. You know who you are? You're a human Swiss Army knife. Muito antes disso, já existia o Besouro Verde. E tudo teve início nas histórias em quadrinhos. Pra você ter uma ideia, tudo começou em 1940. Ainda teve passagem pela rádio, onde virou uma série, que foi transmitida de 36 a 52. E depois foi a vez da televisão. O Besouro Verde. A série foi criada em 66 e teve a participação do Bruce Lee como Kato, o ajudante do Besouro Verde. Você raptou Mary Chang para forçar Jimmy Key a se entregar. Em troca, você a solta. O programa durou até 1967, quando foi cancelado devido à baixa audiência. O Besouro Verde participou de um dos episódios dos anos 60 de Batman. Holy living end. It looked like the end there for a minute, do I wonder? But there was a small niche between the gum applier and the perforating needles. And we are both quite flexible. O Besouro Verde era um herói no estilo Batman e Robin, sem superpoderes, mas com algumas engenhocas nos seus uniformes. Apesar de lutarem contra o crime, o Besouro Verde e o seu ajudante Kato eram perseguidos pela polícia porque eles eram considerados criminosos. O Besouro Verde, sem o seu uniforme, era o proprietário do maior jornal de Chicago, o Sentinela Diária. Quem? Duke Slate e com dois homens. Quem é Duke Slate? Entre outras coisas, é um chefão da máfia lá de Westside. Que agora está vindo pra Chinatown. Kato, o ajudante do Besouro Verde, na verdade era o seu mordomo e utilizava suas habilidades com artes marciais para derrotar os vilões. O Besouro Verde utilizava um automóvel que ele chamava de Beleza Negra e que também tinha alguns equipamentos. Mudando de direção. Os produtores dessa série eram os mesmos que produziram Batman e Robin na década de 60, o que explica a semelhança entre os dois. O que é Robin? Cansado, tonto. Eu tenho um pressentimento esquisito, Batman. É como se um batedor de ovos dançasse na minha cabeça. Mas o Besouro Verde não fez muito sucesso e ficou pouco tempo no ar. Ao contrário de Batman e Robin, que tiveram várias temporadas na TV americana e depois no mundo todo. Uma curiosidade é que o Besouro Verde fez muito sucesso em Hong Kong, a terra do Bruce Lee. E este foi o nosso especial sobre o Besouro Verde.